49! 42! 53! 38! Então já deixa seu like! É like, like, like! Não, agora é sério, deixa seu like já logo no início, porque o like fortalece muito e ajuda a divulgar e propagar o basquete. E outra coisa também, segue a gente no Instagram. Seguir a gente no Instagram, falaram que a gente é mendigo. Mendigo. Ah, a gente é mendigo mesmo de Instagram. Melhor mendigado que comprar. Se a gente tem 100, 200 mil seguidores. Tem muito instagramzeiro aí que tem, tá comprado. É comprado. A gente não, a gente dá quer a dica, que vocês sigam a gente. Vou dar dica polêmica pra vocês. Você quer saber se o cara comprou? Uhum. Olha o número de seguidores que ele tem e olha os likes. Se não tiver em volta de 8 a 10% os likes do tanto de seguidores que ele tem, pode calcular que ele comprou seguidores. 16 mil seguidores, 200 curtidas? Então já deixa seu like, a gente é mendigo mesmo, mas a gente é um mendigo, Mendigo? É, mendigo, não é mendigo. É. Mendigo, a gente é um mendigo amigo. É, mendigo que dá conteúdo, a gente dá conteúdo pra vocês de basquete. A gente dá bola. Ah, já enviei o tênis ontem, 8 dias úteis, está chegando aí em Minas Gerais. Se você seguir a gente dá uma bola. Se você seguir mais um pouquinho, a gente dá um tênis. Então passa pros seus amigos, falta pouco. Falta pouco, eu dei uma analisada ontem na meta da bola, falta pouquinho, então é só seguir. Passa pros seus coleguinhas, segue. Mendigo de Instagram é nóis. Porra. Mas não compra. Vai, começa. Houston Pelicans. James Harden e Anthony Davis são as polêmicas do momento. É, James Harden positivo, Anthony Davis negativo. Mas quem ganhou foi... Foi o Pelicans. Que o Pelicans é aquela fase do limbo, que o cara do time, franchise player, tá indo embora. Não tem o que fazer, tamo na merda. Vamos jogar. Vamos jogar, a gente se une aqui e aí psicologicamente dá tudo certo. Eu acho que são duas coisas. Primeiro, James Harden jogou bem essa partida, fez 37 pontos. Terminou janeiro com uma média de 43,6 pontos. A maior média de um mês da história de pontos da NBA. Ele bateu o Will Chamberlain em 1963, é praticamente um dicionário aqui. Nossa, Bruno. Nossa. Enciclopédia. Como chama? Só que no final do aconteceu, Barça. Barks. Só que no final, James Harden, como todo franchise player, como LeBron James, como Stephen Curry, como todos esses caras, eles não podem ser tocados. É, eles não. Acham que se encostar neles é falta. É. Isso não é só no basquete não, isso é em qualquer esporte. Qualquer esporte de contato, o cara que é muito foda, ele acha que não pode encostar nele. Encostaram nele, meu, e foi muito. E quem que encostou nele? Quem que marcou ele pra caralho? Holiday! Mike D'Antoni falou, ó, parabéns, anulou James Harden. Aí ele achou que tomou a falta do Harden, já pegou a bola aqui, já apitou nada. Já ficou putinho, não passou de novo a bola pra ninguém, ninguém pode fazer nada, porque o time sem ele não funciona. Não que esse lance, eles iriam ganhar o jogo, mas eles estavam 4 pontos, esse lance seria importante, faltava 15 segundos, seria importante pra talvez o Houston ter uma reação. Tá preparado psicologicamente, James Harden. Liga, tem uma pergunta sobre o Harden. Olá, acabei de assistir o Rodada NBA de hoje. E sobre a questão do individualismo do Harden, será que isso não é uma instrução ou tática que já vem do técnico? Sei que posso estar falando besteira, mas gostaria que vocês comentassem sobre. Eu não acho que seja uma instrução do técnico, mas é... Ó, é o seguinte, existem egos. O cara é o dono do time, o franchise player é o dono do time. É por isso que eles também são dispensáveis. Uma vez que você não é mais valioso pro seu time, você pode ser trocado a qualquer momento. Então, eles sabem que é tipo uma ação de curto prazo. Sim. Então, na hora que você não vai dar tempo. Então o Harden sabe que tipo ele tem mais esse ano, 2, 3, entendeu? Tipo, exato. É, e o D'Antoni também não é trouxa, né? Não. Vamos lembrar de James Harden na época de Seattle Supersonics. Vamos lembrar dessa época que o James era James Harden, Westbrook e Kevin Durant. E o James Harden, ninguém achava que o James Harden ia virar isso. Ele era bom, ponto. Mas ele não tinha o ponto de virar um MVP. E quando ele chegou no Houston, muitas pessoas falaram, ele não vai ser nada no Houston. Não vai ser nada, não vai jogar nada, vai mostrar quem é. E aí, o Mike D'Antoni provou, ele mesmo já deu depoimentos declarando que o D'Antoni ajudou e fortaleceu muito o basquete dele. É uma mão lavando a outra. Exatamente. É uma mão lavando a outra. Então, eu pode te ajudo, você me ajuda. É, pode ser que seja uma tática velada, não acho que ele fale isso pros jogadores. Exato. Olha, gente, é o seguinte, acabou pra vocês, só bolinha pro James Harden, acho. Exato. Que não, mas é meio que um acordo velado ali. Nossa, acordo velado. E Anthony Davis, que é a polêmica do momento. O que tá acontecendo com ele? Primeiro ele foi multado, né, a gente comentou agente... na última rodada. Mano, mas o agente é muito trouxa, né? Ele foi multado. Porque não pode divulgar o que vai acontecer na trade, eles não deixam. Você pode comentar
comunicar que você quer, você não pode falar, não vou sair por menos disso, não vou assinar a extensão, não vou, não sei o que lá, não sei o que lá. Tipo, meio que você só comunica e se você vai pra imprensa, você toma multa. É uma forma de controlar pra não virar leilão, né? Só que aí, o Pelicas ficou meio putinho com essa história. Claro. E o Pelicas tá dificultando ao máximo agora a saída do Anthony Davis. Eles tiraram no vídeo de abertura do ginásio no Smooth King? Ah, Bruno. É, Smooth alguma coisa. Cê, Smooth Arena. Se for, se não cara, for, não foi. Lá, caralho. Bruno, você acha que eu fico vendo o nome? Eu não consigo me esquecer, tá aqui na minha cabeça todos os dias, sonho em voltar pra lá. Eles tiraram já ele do vídeo de abertura e agora o Pelicans tá querendo dificultar isso, por quê? Qual que é o objetivo inicial de tudo? Ir pro Lakers, ó. Só que aí o Pelicans falou assim, eu não quero que você vá pro Lakers, não. Pelicans parece que tem interesse em picks. A gente sabe que o Lakers não tem nada e o Boston tá cheio de picks, então talvez pode ser que não vá pro Boston. Ah, Kyrie Irving e Anthony Davis, tá bom. Aí o Boston cria outra cara. É. Você lembra ano passado quando o Cleveland começou a mandar todo mundo embora e trocar? Foi bem nessa época. Foi maravilhoso. Mandou Derrick Rose e Dwayne Wade, todo mundo embora. Tchau. Então é isso, a gente tava esperando. Calma que vai pegar fogo. É semana que vem. NBA tá assim, ó. Semana que vem começa a semana o pau. Que vem a gente vai falar, nossa, fulaninho foi pra fulano. Semana que vem vai ter uma troca muito foda, vai ter uma troca que ninguém vai entender porra nenhuma. E vai ter um time que tá em 12º e que vai pros playoffs. E um time que tá lá no alto que vai cair. E, nossa, oráculo, pegamos o job do... Do Choice. Do job do... Quem que você acha que vai ser trocado de verdade nesse momento, nessa trade? Sem Deixa aí nos comentários. Sem ser o Anthony Davis, né? Sem ser o Anthony Davis. Assim, eu acho que vai esse jogador pode sair desse time pra ir pra outro. Quem que você acha? Deixa aí nos comentários. E quem você queria que fosse pro seu time? E quem não foi, o que eu queria que fosse, mas não vai, e aí vai deixar de ir? E quem que vai, que não foria que se fosse? E que se foi, vai deixar de ir. E se deixar de ir, vai. E se não vai, também não foi. Chicago e Brooklyn! Quero só falar do Russell. Porque existe uma parada, um passarinho já me contou. A única coisa que funciona com um jogador de qualquer modalidade é banco. Você pode multar o cara, você pode encher o saco, a diretoria pode ir lá e falar. Você pode. Agora, você deixa o jogador no banco. Meu amigo, você resolve muito problema. Fica aí pra quem quer ser técnico, entendeu? Categorias de base, adulto. Banco! Você quer que o cara jogue pra caralho? Banco! Deixa o cara no banco. Foi o que aconteceu. O Russell ficou no banco contra o Boston, que eles perderam. E aí ele ficou putaço, não deu outro. Ele entrou nesse jogo e ainda ele saiu por falta no terceiro quarto. Ou seja, ele não jogou praticamente o jogo inteiro. Ele entrou e meteu bola e jogou pra caramba e resolveu a parada pra todo mundo. 30 pontos, o Nepper com 24 pontos. Chamou a responsa, sexto lugar. Sexto lugar, o Brooklyn! E o New York Knicks tá onde? O Brooklyn é uma surpresa fenomenal, né? Tô triste. Você já pode voltar a usar sua camiseta do Brooklyn. Porra, tá autorizado. Tá autorizado. Ou não. Pode. Ou não. Vai que eu começo a usar isso. Puta, é verdade. Aí é problema de você. Vai ser o problema com o Brooklyn. Phoenix Spurs! Eu quero falar só que teve um game winner no final do Rudy Gay. Rudy Gay mandou a bola, jogo empatado, 4 segundos pro fim, ele mandou a bola, ganharam o jogo game winner, mas o mais legal foi o Popovich. Popovich é o cara zoeiro. Quem que a gente pode comparar o Popovich com alguém daqui? Eu não consigo. Pensa assim, seu time ganhou. É o cara zoeiro. Vocês precisam ganhar, o time ganhou, beleza. Ganhou o game winner e tal. A entrevista, ele fala assim, ó, a gente teve sorte em vencer o jogo, eles jogaram melhor que a gente em todos os aspectos possíveis. Não tivemos respeito nenhum por eles ou pro jogo. Não jogamos coletivamente. Foi uma atuação patética. O Phoenix foi roubado. E saiu. Mano, quem tem moral no NBA? Tem moral no NBA? Fora. Você chegar e falar que, mano... Você fala assim, a gente ganhou, mas a gente ganhou roubado. Jogamos mal. O Phoenix merecia muito mais ganhar. Não tivemos respeito pelo jogo. Ninguém respeitou ninguém lá dentro. Jogaram muito mal. Mano, genial. Mano, é muito bom, né? Genial. O convite é foda. Demais. Pô, bicho foda. Philadelphia Lakers! Só pra dizer que o Embidão tá jogando pra caramba. Meu Deus do céu! Tá o quê? Pronto pros playoffs. Pra mim, o que tá pronto? Philadelphia tá pronto pros playoffs. Estão certinho, engajado. Jimmy Butler entrou também, já se acertou tudo. O Embidão já tá no Twitter loucamente, esperando todo mundo vem que vem. Sabe o que foi legal nesse jogo? O quê? O Brandon Ingram, saudades, lembra que a gente se encontrou em Houston? Trocou uma ideia, você não quis me ouvir. Eu falava pra você tirar uma foto comigo, você me ignorava. Carol lembra disso, tô mentindo? Eu chamando ele, mano, sozinho, nós dois, assim, eu aqui, ele aqui, assim, ó. E, tipo, vazio o lugar. Tirou uma foto, ele fez assim, olhou pra minha cara, continuou andando. Ô, Chaps! Não tirou uma foto comigo? E eu tenho uma foto que ele tá do meu lado. Não tá olhando pro meu celular, mas ele tá do meu lado. O Brandon Ingram deu uma enterrada. E aí ele foi fazer graça. E aí ele deu risada.
Deu enterrado, deu risada. Geralmente o cara dá enterrado e fala assim, pô, sou um bichão mesmo, parceiro. Tremendo. Tem que tremer? Isso. Que não dá uma britadeira. Só que aí ele fez assim. Eu acho que é pior quando a pessoa ri na sua cara. Xinga a mãe, mas não xinga, mas não ri na minha cara, é isso? É. Só pra deixar o cara puto que se incomoda. Por exemplo. É jovem, isso é trash talk. Mas também você tem que saber pra quem falar. Por exemplo, Kobe Bryant. Você jamais pode fazer um troço desse com ele. O Kobe Bryant, eu tenho uma maneira de você parar ele. LeBron James. LeBron James. Também não pode. LeBron James, se eu der um soco, eu caio. É o primeiro cara que eu vou dar um soco nele e vou cair. Ele vai voltar, gente. Mano, o LeBron James tá bizarro. 18 jogos, achavam que ele ia voltar agora contra o Clippers. Mano, é virilha, gente. Virilha é muito foda. Próximo jogo, Gabriel! Memphis e Minnesota! Minnesota, sabe o que foi legal nesse jogo? Bruno Caboclo deu um tocaço no Wiggins. Deu mesmo. Deu um foi tocaço em overtime, o Carl Anthony Town, abençoado, pegou, tava no lugar certo, na hora certa e que coisa mais linda. Como é, né? Como o jogo, uhum. Como o esporte cria... momentos oportunos. E a bola caiu na mão dele. E aí ele deu uma viradinha e a bola caiu e eles ganharam o jogo. O basquete é ótimo, né? Ele falou que os deuses. Ele falou The Basketball Gods. Foi, achei maravilhoso. Porque, os deuses do basquete estavam com ele, estavam mesmo. Ele falou que eles estavam devendo pra ele. Porque teve um jogo aí que alguma coisa não aconteceu. E aí ele ficou cobrando os deuses do basquete e foi naquele jogo. Ah, eles pagam assim, um dia? É só cobrar. É só mandar o um e-mail que eles respeitam. Já foi muito zoado o Bruno na missão algumas vezes por aí. O pessoal vai falar que você tá jogando. Dá uma dunk aí pra mim. Só uma, só assim. Pra postar mesmo, assim. É, então, peraí, deixa eu falar. Porque eu sou mendigo de like também. Não, só pra dizer que teve que o Gasol sentou no banco do adversário. Ele foi trocado, ele simplesmente não viu, tava putaço, saiu, sentou na hora que ele viu, ele tava no banco do adversário e os caras tudo olhando pra ele ali. Puta que pariu. Bom, o time dos novatos foi anunciado, Gabriela. Tô puta. Eu já tô puta por Luka Doncic. Claro, eles vão colocar ele lá pra não colocar ele no principal. Time americano contra time gringo. Time americano. A gente odeia isso, só nossa, quero falar. É ridículo fazer isso. Nós odiamos quando dividem time americano contra time mundo. Não existe. Time americano contra time mundo. Não, não gostamos de All-Star Game. Não faz sentido nenhum. Pega os melhores e divide foi. Em dois times. Não se obriga a pegar gente que tá jogou dois jogos, mas é mundo e tá entrando e jogando. Ai, como... Se o Brasil fizesse isso, ia ficar tão puto. Puta que pariu. É cagar com você. Você tem noção que você prioriza, você perde cara bom desse jeito e não, você não valoriza o seu produto e valoriza um cara que tá chegando primeiro, mas é gringo e tem que entrar. Então, teoricamente, vale muito mais a pena você ser gringo e jogar aqui, porque você vai jogar. Ou lá. E aí, do que você efetivamente jogar bem o campeonato inteiro. Tem gente que tá jogando bem o campeonato dele e fica fora porque não tem espaço no time. Não façam isso. Se vocês forem criar um campeonato, não dividam em time Brasil. Time americano e time mundo. Mas é mais ou menos agora. Né? Esse Schweiss tá demais esse ano. Vamos falar os principais nomes que estão. Lonzo Ball, Darren Fox, Kyle Kuzma, Donovan Mitchell, Lonzo Jason já Tatum, já é novato, né? Trae Young. Esse povo já não é são novato. Dois anos, né? Eles contam como dois anos. Ah, tá. Aí ano que vem, três anos. Tem o Bogdanovic, tem o Doncic, tem o Ben Simmons, tem o Lauri Markkanen, tem uma galera, vai ser legal. Esse jogo é mais legal do que o jogo do All-Star Game. Porque esse jogo, a molecada quer jogar. Joga de verdade. Será? Joga, porque tem que mostrar serviço. Você é novo, você tem que mostrar serviço. Quando você já tá velho, você já é All-Star Game, você já é All-Star, já, você não precisa ficar se matando. Você é novo, não, você assim, precisa mostrar ainda que eu... Principalmente os que não tem tanto nome ainda. Os que já tem o nome garantido, eles jogam mais de boa. Agora, os que não tem nome, eles tentam mostrar mais. Eu só quero ver torneio de enterradas, é pra isso que eu vim. É isso aí. Bom, provavelmente no próximo rodado a gente já vem com os times, vem com os reservas, porque vão ser anunciados hoje. Então assim, eu já vou avisar. Você vai falar, mas por que vocês não colocaram, falaram dos reservas? Porque a gente tá gravando de manhã e os reservas vão ser anunciados, provavelmente percebeu, agora à tarde. Tá claro. Exato. E a gente nem acendeu a luz. Exato. Essa foi a rodada NBA, Gabriela. Mais algum comentário? Essa foi pra você, Buga. Deixa seu like. Só os fortes entenderão.